tô vindo aqui no comecinho do vídeo pra falar. Eu tô aqui nesse aplicativo tropinha só pra poder já mandar o vídeo. E também eu quero falar, mano, que eu tô tentando de todo jeito, de todo jeito que eu puder, mano, pra poder tentar fazer live, mano. É meu sonho, velho, ser extremo, ficar todo dia fazendo live. Mas, mano, só... eu acho que não sei o que aconteceu, mano, que não tá dando pra fazer live de jeito nenhum. De jeito nenhum, filho de Cristo. Mano, por enquanto vai videozinho mesmo, né? Videozinho insano. Então, eu já tô vindo aqui pra mandar o vídeo pra vocês. Fica com o vídeo aí, o vídeo é muito brabo, doido. E é nóis. Deve ser um pouco por causa que eu tô gravando o círculo do telefone. Mano, eu tô muito chateado, mano. Eu tô um pouco lento que eu melhorei. Então, tem que se acostumar, né? Esse desenho todo aqui, ó. Olha com a arma que o cara vem mexendo, tá maluco. Ele nem tinha salvado, mano. Rapidão, gente.
Mais uma, entendeu? Caraca, se vocês estão ouvindo algum barulho aí, mano, é do vento. Na televisão. Ou da televisão. Mano, do dia que a televisão sai vento, mano. Caraca, mano. Tô pedindo as coisas nada. Pô, nada a ver, mano, uma coisa com a outra. Para de chamar ele, não. Ah, bugou não, mano. Eu vou regular o lugar do FIFA não. Se for pra lugar, vou fechar o vídeo. Ah, meu cabeçado, ele é meu bem. Bora. Ah, mano, eu vou fechar o vídeo. Ah, caraca, mano, só fui ver mesmo. Calma aí, tropa, eu vou... Pô, vou ter com vocês aqui. Pô, doidão, você tá maluco? O negócio bugou. Eita, cadê a bolinha? Cadê meu rosto? Calma aí, tá, primo? Vou botar ele ali rapidão. Esqueci. Não tá indo não, mano. Pô. Ele saiu do nada, mas deixa pra lá, mano. Bora gravar o vídeo assim, ó. Mandou. Ah, mano, eu vou comprar esse passe, né? Vou comprar amanhã. Ou depois da manhã. Eu vou ver com vocês eu comprando o passe. Mas semana pra comprar, porque eu vou fazer missão, mano. Eu não gasto dinheiro todo. Tô gastando dinheiro com imbrima, não tem como fazer missão.
pessoal minha. Calma aí. Calma aí, doidão. Bem. Não, mano, eu tô jogando tipo como se fosse uma live. Mas não é live é. Eu tava pensando em fazer o vídeo 1 hora só jogando. Mas não sei se vocês vão querer isso, não. Deixa eu falar. Isso eu não tô conseguindo fazer live. Mexer no pedido lá, velho. Vou deixar R$1, mano. R$100.
toda a partida, tô morrendo. Eu fui falho. Esse foi o vídeo. Deixa seu like, se inscreve no canal. Então, ó, quem deixar o like não vai pegar minha stream não, ó. Boi da cara preta. Quem não deixar o like no canal do Vitor FF vai sentar aí na cabeça, opa, deixa o like no